Olha aí, rapaziada, o que que fala é o Beckerhal. Olha, hoje não tô no canal da Vovó Beita e nem tô no canal Beckerhal. Eu tô no canal Beckerhal, entenderam? Eu tô no canal Beckerhal. Eu não tô no canal da Vovó Beita e nem no canal Beckerhal. Eu tô no canal Beckerhal, entenderam? Bom, pra quem acompanha meus canais aqui na internet sabe do que eu tô falando, tá? Mas eu não vim aqui falar de Vovó Beita e nem de Beckerhal. Eu vim falar do apresentador Gugu Liberato, que aos 59 anos de idade, ele resolveu assumir o seu verdadeiro amor. Eu já sabia. Sabia o quê? Bom, é o seguinte, já vou revelar quem é o verdadeiro amor do Gugu. Não saia daí, tá bom? Eu sei que não tem uma voz boa, não tem uma voz bonita, mas o que vale, pessoal, é atenção. Então eu peço humildemente que vocês ajudem esse pai de família a ganhar o seu tão suado dinheirinho, tá? É fazendo essa matéria que eu já fiz em outro canal. Eu já fiz no canal da Vovó Benta e já fiz no canal Beckerhal. E agora eu tô fazendo no canal Beckerhal, entenderam? Não entenderam, né? Bom, então é o seguinte, ó. O apresentador é um dos famosos mais reconhecidos na história da televisão brasileira. Sua trajetória se tornou como uma das mais observadas por milhões de telespectadores. O comunicador sempre foi admirado por apresentar seu programa com muita irreverência, de uma maneira que conseguiu conquistar milhões de fãs no Brasil. Durante anos, o comunicador teve que enfrentar diversos boatos, incluindo sua vida pessoal. Uma delas foi que fontes afirmaram que o autor Marcelo Augusto, autor, que o autor Marcelo, ele é cantor, não é? É ator, pois era autor aqui é ator, tá? Que o ator Marcelo Augusto estaria tendo um caso, tá? Um caso, ó, teria tido um caso, né? Com o famoso Augusto Liberato. Como que esse povo gosta de inventar mentira, né, gente? Bom, e Gugu, um abraço para você, sou teu fã, viu? Teria tido um caso com o Augusto Liberato. Jamais se, aliás, o Augusto Liberato jamais se pronunciou sobre sua vida envolvendo esses boatos criados. Os dois não podiam aparecer juntos em fotos ou qualquer outro ambiente que as pessoas já relacionavam seu envolvimento com o ator como algo a mais, tá? Quer dizer, o Gugu e o Marcelo Augusto, como tá nessa foto aí, tá? O Gugu, a foto com dois coraçãozinhos, tá? Os dois não poderiam, tá? Tirar foto juntos, que já pensavam que os dois tinham caso, né? Um caso aí homossexual, tá? É o seguinte, ó. Recentemente ele divulgou imagens no qual estava com o amor de sua vida. Desta vez sua aparição acabou gerando grande repercussão na internet, justamente pelo fato de ele estar finalmente mostrando um pouco mais sobre sua vida amorosa. Ó, sua esposa, então, o grande amor da vida do apresentador Augusto Liberato é a sua mulher. Lógico, é sua mulher, tá? Ele não é homossexual, como andaram pensando, tá? Ele é muito homem, muito macho, é um grande apresentador de televisão. Então, o grande amor da vida do Augusto Liberato é a sua mulher. Tá aí a foto dele, tá? Com seu filho, acho que João Augusto, tá? João Augusto tem um canal de culinária na internet, tá? E as suas duas filhas, se não me engano, são gêmeas, né? Bom, deixa eu ver aqui. E aí a tua esposa, tá? Que realmente é uma senhora muito bela, tá? Bom, sua esposa de anos casado foi apresentada como o verdadeiro amor da vida de Augusto Liberato. Ela é médica, viu? A médica chamada Rosemíria de Matteo, é Mateu, tá? Rosemíria de Mateu, de 52 anos, apareceu em uma foto junto de sua família, que construiu ao lado do apresentador. Seus três filhos, Sofia e Marina, a gêmea, tá vendo? São gêmeas, mas não são idênticas, tá? E o garoto João Augusto, tá? O garoto, filho do apresentador com a médica, acabou se tornando conhecido na internet devido a um programa de culinária que é exibido e criado para ser divulgado na internet. Alguns internautas puderam finalmente conhecer uma parte da vida de Gugu. Já outros comentaram que já sabiam sobre o casamento e os filhos do comunicador. Eu já sabia, tá?
afirmou o internauta. Então tá aí, tá? Um abraço aí para o Gugu Liberato, tá? Que merece com certeza toda a nossa todo o nosso apoio, tá? Porque realmente o Gugu é um. Depois do Silvio Santos, Gugu é um dos melhores apresentador de televisão do Brasil, tá? Então tô aqui para desmentir esse boato que dizem que Gugu é gay, é isso, é aquilo. Gente, Gugu não é gay. Ele é casado e muito bem casado com essa médica, tá? Que eu acabei de citar agora há pouco. Tem duas filhas que são gêmeas e tem um garoto que chama João Augusto, que tem um canal de culinária na internet. Então, pessoal, vamos parar de falar aí mal da vida dos artistas, tá? Colocando reportagens que não tem nada a ver. Gugu não é gay, Gugu é muito macho. E além de ser muito macho, é um grande apresentador de televisão, tá? Depois de Silvio Santos, na minha opinião, Gugu é o melhor, tá? Pena que ele fez a burrada, tá? Na minha opinião, ele só fez uma. E o Gugu só cometeu um erro na vida: ter saído do SBT, tá? Eu tenho certeza que se ele tivesse ficado no SBT, com certeza o Silvio Santos ia colocar ele, tá? Para ser seu substituto. Mas, como o dinheiro, o maldito do dinheiro, a merda, a porcaria do dinheiro mexe com a cabeça das pessoas, o Gugu resolveu, no ano de 1900, não, eu acho que foi em 2008, se eu não me engano, ou 2011, por aí, tá? Ele resolveu, não, acho que foi 2009, tá? Ele resolveu abandonar o SBT e, tá, para fazer um programa na Record, aonde não deu muito certo, tá? Porque ele não tá mais com aquele destaque que ele tinha, como ele tinha no SBT, tá? O Gugu não tá mais se destacando como apresentador, como ele era no SBT. Então eu acho que o Gugu fez uma grande burrada em sair do SBT. E você, o que acha? Deixe o seu comentário. E não se esqueça de se inscrever no canal. Ative o sininho para receber nossas notificações. Por enquanto é só. Muito obrigado a todos. Um abraço do Beckerhal e até mais. Eu engasguei aqui para falar, desculpa, hein, pessoal. Até mais aí, ó. E quem não é inscrito no canal, se inscreva no canal, tá? Quem quiser criticar, pode criticar. Se você gostou, dá um like. Se não gostou, dá um dislike. Critique à vontade, tá? E até amanhã. Então, até a próxima, tá? Porque eu não sei quando que eu vou fazer outro vídeo para esse canal, tá? Quem me acompanha nas redes sociais sabe que tem o canal da Vovó Benta, o canal Beckerhal, que só é Beckerhal, tá? E esse aqui que é o canal Beckerhal. Tá escrito canal Beckerhal. O outro é só Beckerhal. E tem também o canal da Vovó Benta. É isso aí. Muito obrigado a todos. Um abraço do Beckerhal e até mais.